isso aí, Babi. Babi, um beijo pra você, Babi. Um beijo, Babi. Isso não se faz com um ser vivo. Eu concordo com você. Babi, eu acho um beijo. Uma sacanagem esse negócio que o Bolinha fica inventando. Eu sou fã da Babi. Aí. E o Bolinha, você vai brincar com ele não aceita nenhum tipo de brincadeira. É verdade.